Probably there. Just need to save Sam before they find it. Look. Up there. I borrowed it from your shoreline friends. You slid all the way down from there? Yeah, it was the quickest way to get down to you. Now we just gotta figure out another way back up. Nate, boost me up this ladder? Yeah, here. Been here long? On the island? A few hours now. Did you see the colony? I did. From the air. Pretty incredible, right? I didn't get the full tour. I was a little preoccupied with finding you. Right. So, did Sully fill you in on the deal with this place? Yep. Henry Avery, 400 million, 12 founders, hundreds of colonists. Something like that? Yeah, that just about covers it. Had some time to kill on the flight over. Is that an elevator? Sure looks like it. I swear, Avery recruited the best engineers of his time. He must have used it to move supplies upriver. Yeah, that's a fair bet. There's your car. Just need to get up there. Well, what do you think? Which way? Well, let's take a look. Over here. Nate, can you give me a boost up? Ugh.
Be careful. Yep. Sorry. Hey, do you think there's another way up? Nossa, galera, eu tô com o microfone fechado esse tempo todo, pessoal. Desculpa aí. Achei que você estivesse me ouvindo, ninguém deu um toque e tal. Acho que agora vocês estão me ouvindo, né? Que merda. Aí, galera, obrigado. Nossa, falei um monte de coisa. Tá levando a caixa. Agora vocês estão me ouvindo, né? Em pé, mantenha ali um pressionado pra puxar a corda. Ah tá, vou ter que ir lá. E aí galera, tudo certo? De boa, Lang, de boa, brigadão, cara. Como é que vocês estão? Vem cá, vem cá. Ué, pé, puxa a corda então, brother. Aí, vem caixinha, vem caixinha. Léo, acho que sim, viu? Acho que hoje a gente termina, não tenho certeza. That won't work. Cara, tem uma paradise aqui, ó. Se eu puxar ela aqui, já dá pra eu... Dá pra eu grudar aqui na meleca já. O que você tá vendo aí, Lang? Aí, ó. Ah, valeu, Augusto. Nossa, todo mundo é ninja, velho. A família, todo mundo é. Where to go, Nate? Piss a girl like that off. Idiot. Tá, aqui não é, né? Onde você comprou, Augusto, o jogo? Será que é ali, cara? Valeu, Augusto. Obrigadão, cara. Acho que é aqui, né? Não, não é não. Ah, beleza. Come on, I'll meet you around. I'm okay. Sort of. Everything's under control. See if you can get back up here. Yeah. Brinquedo? Você comprou? Vi que você comprou o XCOM, Léo. É esse o brinquedo? Hey. Nate, can you find a way out of there? Looks like a dead end. Well, maybe the elevator still works. I doubt it. 300 years old. Been exposed to the weather, and who knows if it ever works. Oh, look, it works. O Mike Z faz o stream dele programando, cara. Oh, eita, fiz bosta. Virei bonecão. Eu vi sim, Léo. O Gujomin que é bem fã do jogo. O Gujomin é bem fãzão de XCOM. Doubt it. 300 years old. Been exposed to the weather, and who knows if it ever will. Oh, look. Quem de vocês aí tá jogando descartografado? Ah, fiz a mesma merda. Achei que ele ia grudar ali. Como assim veio muita coisa? Looks like a dead end. Well, maybe the elevator still works. I doubt it. 300 years old. Been exposed to the weather, and who knows if it ever worked. Oh, look. Going up? Cara, ele não gruda ali, ó. Ele não grudou naquela madeira ali, né? Falou. Ah, de lado ele gruda, né? De ladinho. Next floor menswear.
works. It's kind of incredible. Ugh, jinxed it. Mas o que que você comprou, Léo? Eu achei que você tivesse comprado a... O primeiro XCOM normal. O jogo. Ah, você comprou o jogo de tabuleiro do XCOM. Tem uma galera aqui que comprou também. Eu ouvi falar bem, cara. Nossa, minha mulher é um bicho, cara. Ixi. Nice moves, hon. Nothing to it. Helena. Which way is the car? Ex-jornalista de aventuras e destruidora. Ô, galera, o Uncharted deu uma leve esfriada nas lives, né? Dark Souls tava bombando mais. A galera tá curtindo mais. Nossa, é muito ruim fazer esse pulo de jogo, cara. Mas é que eu precisava terminar o Uncharted agora, senão eu ia terminar nunca. Caramba, dá pra ir naquela estrutura ali? Aliás, eu preciso terminar hoje, né? Eu talvez seja bem prejudicado com Dark Souls. Look, shoreline. They found your car. Technically, their car. So, let's get it back. Maluco aqui em cima também, não tem? Reparei. Reparei, Lang. Ah, o cara me viu? Que zoado. Agora que eu vi que essa arma que eu tô aqui tem escopo, né? Tabletop Simulator é um aplicativo de jogo de tabuleiro, Lang? Sei, eu vou morrer. Ah, aqui, o maluco aqui do lado. Como é que funciona esse Tabletop Simulator? Você compra, ele pirateia os jogos, tipo, como é que funciona? Vem aqui, PM, vem. Wait. Fácil, né? Got them yet.
Queria saber quem que me viu, né? Porque... exposto eu não tava. Alguns jogos você compra pela Steam mesmo, como DLC. E aí, Darushimo, tudo certo? Cara, não desisti não, cara. Eu tô dando um tempo Street Fighter mesmo, mas é por motivos que fogem ao meu controle, cara. Beleza, deu certo aqui. Opa! Aí eu queria demais, né? Se esconde aí, brother. Over there, eh? We're all clear. What you got? Hey, you hear me? Aquele cara ali que me pegou de frente, né? Baixa qualidade a construção das cartas, ô Léo? Nossa, ela já tá aqui já, né? Falando, os caras são muito ninja nesse jogo. A família inteira é ninja, todo mundo é ninja. Quanto você pagou, Léo? Opa. Nossa senhora. O cara me viu. Ele me viu fora da animação, né? Tá tirando de baixo ou de cima? Aê. É um preço, não é um preço baixo, né? Galera, eu quero começar a experimentar com as lives no Facebook. Só que acho que eu vou ter que reativar meu perfil, cara, minha página. Eu não gosto muito de página, mas por enquanto parece estar liberado só pra página. Vai ter animação, né?
E no fim de semana a transmissão do Stanfest aqui, hein? Hey, you see a way out? Up river. There's an opening by the falls. Wow, check out that elevator. It's massive. Yeah, I'm guessing New Devon's at the top. Then let's get up there. Bora. Bora cagar. So here's my question. Why does Rafe Adler want Avery's treasure? It's not like he needs the money. What's the glory? Doesn't want to be known as a guy who only got rich because of his inheritance. Walking away isn't an option for him. Well, Rafe is a good match isso, for the shoreline. He needs their muscle and they need his money. They do? They seem pretty well stocked. Shoreline got involved in a couple of civil wars that didn't pan out for them. Nadine inherited her father's mess. She's probably hoping that this will put her back on the map. Essa é a ideia, fazendo os dois ao mesmo tempo. Só que o Facebook também tem algumas limitações, né? Live, por enquanto, só pode ter uma hora e meia. Mas tá funcionando bem, viu? Tá funcionando muito bem. So far, so good. Keep heading upstream. Bet you could write a killer article about all this. I could. I doubt anybody would believe it. Well, you could take pictures too. I didn't bring my camera. Kinda wish I did though. So why do you think Sam didn't come straight to you after Rafe got him out of prison? I think he wanted to gather every clue that Rafe had on Avery before bailing on him. Plus, he needed time to come up with that crazy Alcazar story. I just looked it up. That is one crazy contraption. It looks big enough to fit the car. Well, here's hoping this one works as well. This car aqui. E o Dark Souls, Léo? Tá jogando ainda ou já estrinchou ao extremo? Tem aqui colocar? Acho que não, né? Ixi, será que eu fiz bosta? Alright, let's look around. Derrubar isso aqui. Well, that's a problem. Gears aren't connected to the water wheel. You need to get up there and see. Tá, derrubar a parada com o carro da outra vez, né? Você terminou quantas vezes, Léo? We'll find out. Well, that didn't do anything. Stop the water wheel. Didn't really help us though. All right, let's try something else. Ah, a parada não. Eu achei que essa parada ia quebrar. Seis vezes são muitas vezes, hein? E aí, Sakura? Certo isso aqui? Fanfic do quê? E onde? Shot.
Eu escrevi uma fanfic ontem. Fanfic do Google Home. There we go. Stand clear. I got it. Ah, então tá bom. Okay. How's that? Looks like I can get up there now. Thank you. De Naruto, aí sim. Ok. O Spirit é a plataforma de fanfic? Gonna climb higher. Need an elevator just to fix the elevator. Entendi. Aí. Eu subo mais ou menos aqui dentro. Acho que é ali mesmo. Bora. You made it. Is there ever a doubt? Oh, hold on. I'll stop the wheel. Nossa, é claro que vai dar bosta, né? Okay, ready. That's my girl. Vai, Nathan, vai, Nathan. Aí. I'm gonna detach the winch now. Okay. É na boa, tá, Léo? I'll bring the car to the elevator. Good call. Ah, tá. E agora, Brasil? Ah, vai ter treta, claro. Stay down. Use the car as cover. Let me see if I can flank them. Ué? Como que eu... Ah... Nossa, granada na minha cara, velho.
Galera, vocês já jogaram Horizon Chase no celular? O jogo de corrida que é igual ao sucessor espiritual do... do Top Gear? O cara tá vivo aqui, né? Tirando clean em mim. Eu achei que o cara tava morto. Tô jogando muita força bruta, vai. Vamos jogar, mas um pouquinho de inteligência. Né? Vai, acho que dá certo. Morreu. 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 Mais? Deve ter mais, né? Lena, você ainda está comigo? Sim, ainda aqui. Cadê os caras, velho? Nossa. Esse foi o meu maior problema nesse jogo, é isso. Achar os caras. Double headshot, velho. Aí sim. Apareceu ali, segurar, se quer o círculo pra segurar na cordinha, será? Cadê os caras? Cadê os caras, Léo? Ajuda, turma. Nossa, que nerdeza, hein? Esse maluco atirando pá, pá. E aí, CS, mano? Damn it.
Ah, cara, entendi. Eu vou ter que chegar lá através de outro ângulo. Salvá-la. Tudo certo, CS, mano? Como é que tá, meu brother? Boa noite, meu velho. Holy shit! Are you okay, Nate? Yeah. Well, come on. You drive. E aí, dois fácil, beleza, cara? Boa noite. Cara, eu tô jogando no PS4, então, na verdade, todo o processamento de vídeo aqui é do console, né? É, eu só uso uma placa de captura. Eu tô sem no PC no momento pra jogar, eu faço as lives aqui do console. Pera aí, não vou descer aqui, né? Não. Acho que é ali. Bem-vindo aí, Dois Fácil. Se quiser perguntar qualquer coisa, trocar uma ideia, tamo aí, meu brother. Dois Fácil é tipo too easy, né, mano? Dois Fácil. There's the elevator. Nossa, só tem elevador. Guess we gotta cross these rapids. This car come with life jackets? Here goes nothing. Ah, eu quero, hein? It's no use. The vamos ver, eu achei que strong. Eu tava... Eu achei que eu tava no capítulo 18 e não 17. Daí eu, quando eu comecei a live, eu tinha certeza que ia terminar. Mas como eu tô no 17, daí eu não sei se eu consigo terminar hoje. Vamos ver. Mas eu preciso terminar hoje. Ué, e aí? Boa, boa. Gostei do nick, Dois Face. Será que daí eu passo correndo aqui e aí ele dá um chablau? E aí, Brunão? We're getting there. You didn't happen to bring us some spare clothes, did you? I did. Great. They're on the plane. Not great. That damn. Came back through the sluice gate. Wait. Já saio. Pinote aqui já? Buenas, Bruno. Eita, carai. Cara, será que é isso? Eu tô achando que não, hein? Ó, oh, não é que deu certo? Freedom prevails. Final justice. Aí, valeu, Brunão. Obrigadão, cara. Obrigadão por estar aí mais uma vez. Valeu, cara. Obrigadão à força, cara. Valeu, galera. Boa noite. Muito obri thanks. Agora dá pra usar o grande boss em todas as lives. Ele falou pra tentar o outro lado? É isso? Tá, e como que eu vou no outro lado agora? Galera, deixa eu falar uma parada pra vocês hoje. Hoje eu encontrei um... Ai, caralho. Hoje eu encontrei um canal aqui na Twitch. Não, sério mesmo, galera. Vamos trocar ideia que foi massa hoje. É, eu sabia disso. Eu encontrei um canal na Twitch de um cara que é drag, tá ligado? Tipo assim, eu não sei se ele é drag. Tipo, o cara é gay, com certeza, né? Tá aí, normal, pá e tal. É, na verdade, tudo que eu tô falando é positivo, assim, muito massa. Eu fiquei uma hora assistindo o cara hoje lá no trabalho e o Gabriel achou muito comédia, cara. É, preciso lembrar o nome do canal do cara, mas o cara é gay e ele meio que curte a cultura drag, assim, tipo drag queen e tal. E eles jogam LOL e todos os caras são gays, assim.
E quando você dá follow no canal do cara, fica um áudio assim que fala, ai, como é que é? Ai, que delícia. Cara, é muito engraçado. Eu jogava LOL. Não jogo mais. Ai, que delícia. E aí, um cara, uma menina de um canal bem grande deu host nele. E aí, sei lá, de 200 pessoas foi pra tipo mil e poucas pessoas no canal dele. E aí, cara, ficou tipo 40 minutos. Ai, que delícia. O tempo todo na live, cara. E o cara ficava toda hora, ai, viado, me ajuda aqui, viado, dá ult aqui, viado. Cara, foi muito engraçado. Eu não lembro o nome, CS, mano. Eu preciso pegar com o Gabriel, mas eu dei follow no canal dele. Eu preciso pegar aqui nos meus follow. Não, não era. Era um maluco de Fortaleza. Ah, tem que dar um rampation ali, né? Era... Puta, como é que era o nome? Samara Close. Procura aí, Samara Close. twitch.tv/SamaraClose. E aí, Yudi? Boa noite. Samara Close. Here we go. Damn it. Oh, it was close-ish. You need to get more speed. What's wrong? Too muddy. Gotta go around. Ah, tá. Como é que falava? Não falava só, hey, aí, que delícia. Maybe we can get up that way. Aí, agora a gente pega o galeto dos galetos dos galetos das galetâneas. Bora. Watch this. We did it. You sound surprised. Maybe a little. Opa, é aqui mesmo. Samira Close. Valeu, Manuel. And we're up. Não sei se ele tá ao vivo, não deve estar, ele tava fazendo live hoje tipo meio-dia, assim, acho que é. So far we're two for two. Yeah, which means we're due for some disaster. The water wheel's working, that bodes well. Hey, give me a hand with this. Tá ao vivo, ele tá fazendo live agora? Vocês estão vendo o símbolo de follow dele? Eu não lembro, ele fala duas coisas, não é só ai que delícia. Me ajudem aí. Ai que delícia. Melhor, melhor áudio de follow. Ok. Here goes nothing. Vê aí, Bruno. 3 for 3. Gotta love that pirate engineering. Pior que é engraçado pra caramba ver o cara jogando LOL, cara. E é tudo, todos os amigos dos caras são gay. Que demais! Ai, que delícia! Cara, é muito legal isso hoje em dia, né? Que tipo, felizmente, né, cara? Eu acho que ainda tem muito preconceito, mas a galera tá cada vez mais respeitosa e a gente consegue rir disso, não de uma maneira ridicularizada, assim, mas que tipo, mano, o cara tá curtindo, tá ligado? É muito engraçado os caras, cara. E esses caras que são muito, tipo, muito, tipo, bicha louca, assim, é muito engraçado quando o cara é assim e ele assume ser assim, tá ligado? Cara, o canal do Twitch do cara é Samira Close, velho. Tem mais o que falar? Yeah. Voltar pro Dark Souls, Manuel. Tô maluco de voltar pro Dark Souls, cara. Here. Give me a hand with this. You know, even if you think that you're protecting me, you don't have a right to shut me out.
No matter what it is, you're supposed to come to gente, minha namorada fala exatamente a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Eu já ouvi esse discurso tantas vezes na minha vida. You know, we should stay focused. There'll be time for this later. Massa, manda foto aí, Bruno. Que demais, ai, que delícia. Acho que eu vou copiar esse moleque e colocar esse mesmo áudio. Acho que foi o final do capítulo esse, hein? Essa música. Essa cena aqui, ó. Que demais. E aí, Tony? Tudo beleza, cara? Tony Fudidex, velho. Esse é um nick massa. Sabe quem você tá falando, rapaz? Tá falando com o Tony Fudidex, meu irmão. Ó, aqui é a cena final de temporada. Ó, música de novela, ó. Sully, where are you? Still in the air. Now a bunch of shoreline vehicles heading north. I guess we'll see them soon. You two doing okay so far? We hit a few hitches, but so far so good. All right, good. Keep in touch, will you? I'm not the no-nose is good news type. We'll try. Over and out. Okay, should be on the other side of the bridge. Será que essa ponte vai cair? Será? I wonder if this ponte is gonna fall. Espera aí, momento Uncharted. I can't. Current's too strong. Nate? Caralho, o cara é jipeiro mesmo, velho. Momento quatro rodas, velho. Nate! There! We can climb up the rock. On it! Go! I got it. Brasil jipeiro. Waterfall. It's okay. I'm okay. The tree is not okay. Oh, come on. Nossa, muito Jurassic Park. Boa, Manuel. Ah, eu tenho que me jogar lá e jogar. Acho que eu vou ter que jogar paradinha. Mais um. Dois fácil, Uncharted 4. É o melhor gráfico. Ih, morri. Uncharted 4 melhor gráfico. Assim, depende, tá? Rosto, Uncharted 4. Não, acho que em tudo, cara. Rosto, textura. Talvez o Battlefront tenha menos serrilhados, assim, mas com cenários muito menos ambiciosos, né? Mas aí, eu pego a mão dela, é isso? Não vou alcançar ela. Vai lá, Hop Harry, vai, Hop Harry. Total Jurassic. Não, Léo, não zerei porque eu fiquei muito tempo no PVP, cara. Vamos aí, acontece. I wasn't trying to protect you. It's just I made a promise that I was done with this life. We both did. Yeah, but I broke it. I didn't tell you because estava envergonhado. I was afraid. Afraid of what? Of losing you. Ah, é mulher, né, CS, mano? I was protecting myself. You know? We have a lot of ground to cover. Marido e mulher, né? Eu cheguei no primeiro dragão numa jaula, assim, Léo. Eu fiquei muito tempo em Iron Keep fazendo PVP. 20, 30 horas. Dois fácil, eu não joguei o multiplayer ainda, cara. E, sinceramente, eu não pretendo jogar porque...
Uncharted 4 me decepcionou um pouco, sinceramente, tá? É um jogo nota 9, sem dúvida alguma. Mas eu sei que você fala, nossa, mas todos eram tão lineares assim, mas cara, ele não inovou em nada, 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 nada. Sabe, tipo, pra mim a Lara Croft tá passando o saco na cara do Nathan, viu? E eu não vejo a hora de poder jogar o Rise of the Tomb Raider. Now, how do we get up there? Opa, será que ele, será que ele morre se eu pular ali? Well, maybe we can come back here on a vacation, huh? Não sei o que vocês acham, mas jogo por jogo aí em exclusividade. Eu não joguei o Rise of the Tomb Raider, mas eu tenho a sensação de que aqui, assim, aventura Indiana Jones Simulator, Xbox One tá ganhando, né? Com a exclusividade temporária do Rise. O Tomb Raider 2013 é espetacular, cara. Espetacular. E eu não espero menos do Rise of the Tomb Raider. Tanto é que particularmente eu discordo da nota aí do, Tech Mundo aí, né? Do, nota do Newton em relação ao Uncharted. Eu acho que o Uncharted merece nota 9. Puta, eu não gostei do Legend, Manuel. Meu Tomb Raider favorito é o 2, cara. 2 fácil, não sei se você já é seguidor, meu brother, mas se não for e estiver curtindo, dá uma clicada no coraçãozinho pra gente... Pra gente chamar o nosso amigo Terry pra treta. Ué, não é por aqui? Hello? Who is this? Look at the sign. Traitor. It's one of the rebels. That's a bad way to die. Nossa, que Dark Souls essa parada, né? Aliás, essa imagem aqui que é a imagem da. De abertura do jogo, né? Cara, Tomb Raider é um dos primeiros jogos que eu tive acesso 3D na minha casa. Eu não tive Nintendo 64, né? Aí a minha irmã tinha um namorado na época, Gustavo Borges. E ele não era um nadador. E ele comprou... Ah, legal, Dois Fácil. Valeu, cara. Brigadão. Achei que você tivesse chegado na live por... Porque eu tava fazendo live de Uncharted pelo jogo, algo assim. Brigadão, cara. Ah, pessoal, já posso anunciar isso, viu? Eu vou postar no Facebook ainda, mas eu vou estar na E3, galera. Obrigado, vou realizar aí. Acho que o maior sonho aí de todo mundo. De todo mundo aí que trabalha com videogame, que curte videogame. Esse ano, finalmente, eu realizo esse sonho. E estarei fazendo a cobertura in loco da E3. Oh, massa, né? Muito massa. Tô muito feliz. Well, I guess that's one way to quash a rebellion. I have to wonder if this was always the plan. What? To slaughter all the colonists? No. To lure them here in hopes of finding a utopia. Only to rob them of everything that they have. We are dealing with a bunch of pirates. Valeu, galera. Brigadão. Even for pirates. Espero que tenha jogável lá, Manuel. Nossa, esse tesouro é o tesouro, né? Escarado.
Tu já tem agenda pras lives prontas? Ou vai terminar Uncharted 10-3 e depois volta pro Street Fighter 5? Então, Brunão, acho que seu irmão comentou, talvez tenha comentado contigo da possibilidade de algumas coisas meio... como é que eu vou dizer? Mudanças grandes na minha vida, né? Então essas mudanças aí que vão talvez determinar o que vai acontecer em relação às lives. O Street Fighter V eu falei pra vocês, né, galera? Eu não tô jogando tanto Street Fighter V porque eu tô com problema no braço, assim. Então... tô pensando bastante como é que vai ser. Ah, massa, Manuel. Eu ainda não peguei pra ler ainda tudo que vai ter na E3 e tal. Opa. Pode deixar que eu vou jogar então, Manuel. Olha, eu acho que tem que voltar ali mesmo, hein. Diga que tem aqui. Pode deixar, pode deixar. Come on. You right? Yeah. Wow. Welcome to Avery's neighborhood. It's a nice place. If you don't mind some structural problems and water damage. Yeah, clearly some drainage issues. Engraçado, ninguém tem helicóptero, né? E aí, Helena, de onde você tirou esse binóculo? Cala a boca, Nathan. Você sabe que foi do cu. You know, I forgot. Pretty good at this. All right, so which one of these do you think is Avery's? My money's on that one. One that's still intact. Verdade, Manuel, PDB. Tivesse o picode aqui, arriving shortly at LZ. What? The front door. Sam. He's still alive. Yeah, for now. Come on. Cai seu pinto. All right, keep your eyes open for shoreline types. Yep. Robin, eu não acredito que você falou isso, Robin. Você é apenas um menino, Robin. You all right? Cara, que água bonita, cara. Pega no pau aí. You know, when Sully told me about this place, I was picturing wooden shacks and simple homes at most. Yeah. Opa. Fiz merda, fiz merda. Aqui mesmo, aqui mesmo. Vem que cano. Grande bosta ter vindo aqui, né? O que eu vou fazer? Não leva pra lugar nenhum. Léo, tem um desafio pra você, Léo. Tem um desafio. Eu duvido que você pegue esse copo de vidro aqui e coloque um pouco do chá que tá na jarra da geladeira pra mim. Duvido que você consegue. Someone had it in for this guy. Another old note. Vamos ler. Opa. 6 de setembro de 1718. Fundador com dente. Tinha o fundador com dente e o fundador sem dente. O Ronaldo fez com pozinhos. Pozinhos loucos. Sei que você ordenou que a minha casa fosse saqueada e minha rosca queimada. Seu irmão negou envolvimento nesses atos, mas conheço a fala de um mentiroso quando a escuto. Agora me falta uma espada, pois a deixei em suas vísceras. Você tem até o pôr do sol para devolver o que é meu. Caralho.
Você é apenas um menino, Robin. É uma boa também, Léo. Fazer emote com os do Twitch com falas do Batman. No momento eu estava falando com o Nameless Léo, mas pode ser com você também. Conhece o Nameless Léo? Galera, quem tá aqui é o Léo, mora comigo, faz lives também, Léo reclama. Na verdade, galera, o canal do Léo é Samira Close. twitch.tv/SamiraClose, né, Léo? Já viu esse canal ou não? Descobri hoje, acabei de passar pra galera, um cara que é gay, ele é meio drag, e ele faz live, e aí hoje uma menina grande hosteou ele, deu o canal dele, bombou. E quando você se arrisca, quando você se inscreve no canal dele, é uma voz que fala assim, ai, que delícia, e aparece assim, tipo, Léo reclama, arrasou. E é tudo uns caras gays, aço, jogando, ele disse assim, ah, me ajuda aqui, viado, é muito massa, cara. Já tô, Brunão, funciona o 4G. Inclusive, Brunão, vou te falar, eu tô achando, viado, vou começar a falar igual a Samira Close. Olha só, viado, eu tô achando que talvez o meu iPhone 5 funcionasse 4G também, viu? Porque um dos meus problemas era o... acho que eu vim pro lugar errado, cara. Era o meu chip, cara. Meu chip não era 4G. Agora eu comprei um chip 4G. Arrasei, arrasei, bicha. Com chip 4G. Cara, eu acho que vai mais umas 2 horas aqui pra terminar. 2-3 horas no máximo, acho. Creio eu, né? Cara, é que esse jogo, os mapas são bem maiores, né? Mas ele é bem linear, cara. Você só, tipo, eu tô perdido. Eu acabei de ficar perdido. Acabei de chegar aqui. Você vai ver em 30 segundos. Então, em 30 segundos vai estar resolvido, você vai ver. Aí, ó, pra cá. 30 segundos, 30 segundos pra resolver. Então, ó, já. Isso aqui, ó. Ah, resolveu. Foi pra próxima tela. Eu já vendi, Brunão. Minha irmã comprou, cara. Minha irmã comprou meu iPhone, viado. Não dá mais pra você testar, não. Oi? O meu outro iPhone não funcionava 4G nele, não tinha 4G. Daí o Brunão ia comprar. Ixi, fudeu. Fudeu gostoso, fudeu grande. Esconde, Nathan. E aí o Bruno ia comprar, mas ele não comprou porque não tinha 4G. Quero fazer uma live com a Samira Close, galera. Entra lá no canal da Samira Close e fala que o Gui Sarda... Eu posso colocar você na câmera, quer que coloco? Entendi, você quer roubar, né? Arrasou, viado! Olha os caras da PM de São Paulo. Igualzinho a roupa. Tá ligado ou não? Olha lá, não é igualzinho. Olha só minha mina. Cara, ele teve uma discussão com a esposa dele, cara, igualzinho. O cara vai me ver. Esse cara é foda, o cara vê. Igualzinho a discussão que eu dei em Camarina, cara. Eu também concordo com você. Tipo, já deu, né? Já deu, né? Donkey Kong já tinha isso aí. Hoje em dia já dá pra fazer uma coisa melhor já, né? Aí a câmera acho que pegou você mesmo. O que? A câmera? Rolou, Léo. A live do Star Fox foi no canal do Dudu Aventura, que eu postei lá, não foi no meu canal. A gente fez a live do Star Fox ontem. Então, nossa, a casa do Eduardo tá muito massa, cara. Muito massa. Oi? Arruma seu quarto. Que você é apenas um menino. Ô, desculpa, tá zoado a sua cama? Desculpa, depois eu arrumo. Ah, Léo, vai te catar. Rebente, porrada.
gente jogou umas 2 horas do Star Fox ontem. O Ronaldo foi numa festa. Foi numa festa de lançamento de um clipe que ele editou, parece. Ferrou, aquele cara vai me ver. Olha os caras sincronizados. Headshot no ar, rapaz. Pet Shop. Ah, já sei, cara, qual que vai ser o próximo emote do canal. Pet Shop. Oh my god, I have so few ammunition. Cara, pegou o cara aqui. Opa, Baroque é boa. Boa até demais. Cadê o maluco? Baroque. Pet Shop é uma boa, hein? Explosion. Cadê o cara, velho? Opa. Nossa, morri, né? Não tem nem como, né? Não sei, dois fácil. Não sei, mano. Eu não sou muito ligado em troféu, brother. É, ele trocou minha posição do jogo, né? Quando você já tem um certo avanço, ele... Opa. Ah, eu tô com a Baroque aqui ainda? Ciborgue? Qual ciborgue? Não, brother, era pra você ter ido na água. Dá pra ver live pelo PS4 de boa, ô... Sakura. Puta que bosta. Entra, entra, entra. Fudeu. Cadê os caras, velho? Cadê o maluco? Where's the Malak? Ah, pode crer, daqui a pouco aparece o Cyborg. Ciborgão louco do filme do Van Damme. Morrer, velho. Cadê o cara, velho? Tem um sniper atirando em mim. Cadê? Nossa. Pet Shop de longe, de 12. O que é uma quantidade de view? Como é? Tem um site só de fanfic, é isso? Nessa cura. Esse Spirit é uma plataforma de fanfic, não é não? Cara, tem vários, maluco. Tenho, Brunão. Caramba, aí tá bom, hein? Cara, não tô com fome não, não sei se eu... como é que vai ser. Pet Shop. Olha, pra uma fanfic eu acho que é bastante mesmo, hein? Jesus. That's it. You okay? Yeah. Let's push on. Não, Brunão, eu só tô com botão e manche, cara. Não tô com placa. Só botão e manche mesmo. Boa noite, pessoal. Quem tá chegando aí na live, muito boas-vindas. Meu nome é Guilherme Sardo, estou aqui rumo ao final de Uncharted 4. Se você não conhecia o canal, dá aquela clicada gostosa no coração, torne-se um apaixonado.
E vamos que vamos, né? Cien. Might be a way through this cave. Yeah, it's worth a look. Essa aqui é a caverna? Aqui. Ah, boa, Brunão. Comprou no eBay? Cara, faz tanto tempo que eu não importo nada, cara. Cara, eu tava muito afim de comprar aquele controle da 8-Bit Do. Vocês já viram os controles do Super Nintendo da 8-Bit Do? Acho que é aqui, né? Uma aguinha isso aqui? O 2 fácil. A EA anunciou alguma coisa relacionada a isso, brother? Fácil. Ele é o 2 fácil. Aqui do cara é 2 fácil. Entendeu? 2 fácil. Entendeu? Então fala pra gente. Não, mas por que é 2 fácil? Não, é too easy, velho. Entendeu? Too easy, 2 fácil. Abri a câmera aqui. Abri, não precisa abrir. Ai, eu tô horrível. Ai, meu Deus. O que eles vão, pensar de mim, viado? Vou começar a assistir os... as lives da Samira Close. Pra pegar o linguajar melhor. Maybe there's a way. Quer que eu feche? Underwater? Que time você torce? Ah, eu tenho que dar um chablau, né? Hã? Não, se eu fosse torcer pra um time daqui, eu acho que eu ia torcer pro Atlético. Tipo, nunca fui com a cara do Coritiba e a torcida já fez... Tudo bem que a torcida do Atlético já fez muita merda também, mas eu acho que a do Coritiba fez mais, né? Oh my God. Você nunca jogou nenhum Uncharted? Você jogou Tomb Raider novo? É tipo Tomb Raider novo, só que mais tipo linear, tá ligado? Tipo, bem mais linear. Ele é uma experiência mais cinematográfica mesmo. Tipo, mais uma contemplação visual, tipo, ó. Uau! Você jogou The Last of Us? Crap. How many people did you bring here, Nate? Torce pro tubarão mesmo, Sarda. É que ele tá querendo dizer aqui de Curitiba, Yuji. Geneticamente eu torço pro São Paulo. That's morbid. Caralho, viado. Look, something here. Addressed to Richard Want. Richard Want. Fundador Want, eu lhe prometi uma rápida retribuição. Como você tirou de mim, assim eu tirei de você. Se você fosse torcer para um time de Curitiba, o Yuji, você ia torcer pro Curitiba ou pro... Tem o Paraná Clube também, né? Ah, ela tá tomando série não, né? Série não. E um time de Porto Alegre, né? Quem será que as pessoas torceriam? Uhum. O Porto Alegre tem o Grêmio, tem o Juventude, o Inter, né? Acho que eu torceria pro Inter, porque um grande amigo meu é torcedor fanático do Inter. Eu passei lá na frente. Achei bem bonito. Ah, é? Tretado? Seu pai é coxa? Ei, vamos puxar a caixa. Nossa, que criativo, né? Jogo AAA. Melhor equipe do mundo é a 49ª caixa que eu tô puxando no jogo. Ai, Uncharted. Então, é que daí tem esse esquema aqui, né? De fazer rapel, né?
Uma fanfic que eu escrevi? Sakura. Cara, eu acho muito legal essa cultura de fanfic, cara, porque eu sempre quis escrever. É um grande sonho meu escrever uma história maneira. E eu tenho uma vergonha do cacete de escrever, cara, escrever romance mesmo. Eu trabalhei escrevendo por muito tempo, né? Inclusive campanha, não sei o que lá, de publicidade. Mas você escrever um romance é outra história, né? Vai. Tá, isso aqui com certeza é, mas e a partir daqui? Tá, se essa caixa não for pra eu jogar lá embaixo, ele não vai deixar eu jogar. Não é isso aí. Come to Papa. Como o que? Sakura, uma fanfic? Não, só escrevi história aleatória, assim, zoando. É, eu quero colocar a caixa aqui, tio. Ah, e agora travou. Vem, caixinha. Aquela paçocada, né, CS, mano? Manuel. Olha After só, you. Um momentinho, cutscene. Oh, how sweet. You want me to be your decoy? No. Just being gentlemanly there. Just busting your chops. I just busted your chops. Essa eu não conhecia. Eu conhecia só I just busted your balls. Tô com uma música da novela agora, o Manuel até falou que ele realmente achou que era... Eu também achei que era uma música... Momento. A gente voltou, a gente começou. Maneiro. Ah não, a gente começou. Cara, que lugar maravilhoso, né? Sim. Tá bem. Você? Ei, vamos ficar pelados, Helena. Wet again. Tired, bruised. Oh, hungry. I could eat. Other than that, fine. São casados, né? Yeah. Eles são casados, que tem? Okay, come on. Então, let's keep aproveitar, going. Né? Valeu. É pra baixo mesmo? É pra baixo. Ó. Bem isso, CS, mano. Cara, quando eu era criança, entrou uma ferpa no meu dedo que eu tive que fazer cirurgia, cara, pra tirar a ferpa. E o... O Nathan rala a bunda aí e não acontece nada nunca. Vamos. Vamos tentar cortar por essa casa. Sim. Estou atrás de você. Vai.
Vamos ver por onde entramos, para onde vamos, qual é a aventura de Nathaniel Drake. Em Descartografado 4, esta semana. Não perda. Babuleta. They definitely had the motivation. But you don't think it's them. Just find it odd that all these houses are underwater except for one. Avery's. Exactly. A brabuleta. Não perda. It's beautiful. Ó o passarinho bonitinho. Oh, what's this? Vamos lá, vamos ler mais uma história. 9 de setembro de 1700... Já deu de saco, já, vai. Pra bosta. Jesus. Got all Lord of the Flies in here. No kidding. Ué, aí? É aqui mesmo, será? Just hope we're not too late. Tem umas canheiras loucas aqui. These cannons look like they were retrofitted. Yeah, improvised defenses. Guess they didn't expect they'd be fighting each other. Guess not. Vai rolar, Sakura. Pode ter certeza que vai rolar. Manoel, eu curto a existência da Baby Metal, mas as músicas meio repetitivas, né, cara? Eu acho as músicas meio repetitivas. Mas eu acho massa que elas existam, tá ligado? Eu acho que o metal tá precisando de umas paradas assim pra... dar uma relaxada na paçoca, tá ligado? Ó, a primeira vez que eu vi o jogo dropar um flamezinho ali. Ele não foi ali. Cara, deve ser difícil programar isso, né? Tipo, a água ali funcionar desse jeito. Será que se eu pular daqui eu consigo fazer o que eu tô pensando? Quer conseguir ir pra lá? Consigo. Consigo. Ah, a água me traz de volta, é lá mesmo. É na escadinha aqui mesmo, Brasil! Nice water feature. Time for another swim, I guess. Whoa, whoa! Stronger than it looks. I tell you, folks, it's stronger than it looks. It's a long way to the top if you wanna rock and roll. Ué, mas peraí. Acho que... mesmo esquema. Tem que ir pra uma parte que... ele consiga pegar o embalo. E aí, Tauan? Tudo certo, meu velho? Tudo certo, meu brother. Boa noite. Current's too strong. Tá, e aí? Entendi. Essa parte eu entendi, Nathaniel. Baby, tio. Vou ter que find another way to the other side. Aloha. Ali, ali, ali. Ai, cara, tá frio pra caralho aqui. Daí eu vejo o Nathan molhado, me deu mais frio aqui, velho. Me deu uma esfriação psicológica. Tem uma rolada assim, ó. Tá, eu não posso mexer isso aqui. É
Ela não quer me ajudar. Hey, that looks like a path up here. It's just a little too high. Ah, eu já tinha pensado nisso, mas você pode deixar eu trazer alguma coisa pra cá? Nossa, Manuel, agora eu tô com a música da Baby Metal na cabeça, cara. Sabe? Sabe, tá ligado? Lembro, Manuel. Ah, que ela dava um 180 e já dava pra você sair atirando nas costas, né? Tá, Tawan, porque o Léo tava aqui. A gente já volta já aqui, ó. É essa aí mesmo. Ih, carai. Me ajuda, mulher, me ajuda! Leva o bagulho lá, velho. So much fun in the jungle with Nathan Drake. I'm Mr. Lover Lover. I'm Mr. Lover Lover. Girl. Mr. Lover Lover. Mr. Lover Lover. Girl. É o Uncharted. É o Uncharted. Tá aqui na água, mas tão que bosta. Opa, parede aqui, parece que dá pra subir? Não. Tawan, você perdeu o que aconteceu na história, então? Nos últimos episódios de Uncharted, Nathaniel Drake foi cercado pelas equipes. Suba nos entulhos. Ah, eu posso subir lá. Nathaniel Drake foi cercado pelas equipes da Shoreline comandadas por Wraith. A ele foi revelado que o momento todo jamais existiu ao casar, e seu irmão estava enganando-o. Neste momento, Wraith decide dar um tiro em Nathaniel, que cai para sua morte certa. Desacordado, Nathaniel levanta e percebe que está sendo resgatado pela sua amada Helena. Após ter sido enviado por Sullivan... Sullivan encontrou Helena e montou uma espécie de força-tarefa para ir de encontro com eles para a cidade de Libertalia. Em Libertalia, Helena encontra Nathan desacordado e o ajuda a se recuperar. Nesse mesmo momento... Victor Sullivan sobrevoa a ilha com um helicóptero, acredito, esperando a sua salvação. Ao mesmo tempo, Nathan e Helena vasculham Libertalia a caminho da casa do pirata mais rico da colônia, Henry Avery. E esses foram os últimos acontecimentos em Uncharted 4. Foi isso mesmo, Manuel. Eu poderia não ter apertado, mas como eu já, né, tô avançando no jogo aqui, apertei e falei, vambora. Vai que vai, se não for, não vai. Let's move this out of the way. Ei, olê, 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 in the hot, hot... Hey, look. Thomas II's sigil. Então, essa casa era do Thomas II. Thomas, isso aqui que é II. Going up the pirate hierarchy. Isso aqui não é mil, isso aqui é II. Isso aqui é mil ou é II? É II.
velho. Gruda, gruda na cintura da moleca. Aí, olha ali. Depois do mexe, mexe, ralou tchan e rala tcheca. Meu, não vai anotar? Hey, look. Thomas Two sigil. Essa casa era do Thomas Two. Thomas, esse aqui que é Two. Isso aqui não é mil, isso aqui é Two. Isso aqui é mil ou é Two? É Two. Vixe, velho. Olha, os caras comeram comida estragada, velho. O banquete da passatempo de morango, mano. Não creio nisso, Brasil. E ainda tinha um postal do Street Fighter ali, velho. Oh my god. What? Eles foram envenenados pelo Henry Irving. Elena, these are the pirate captains that founded Libertalia. What the hell happened here? Well, I'm no forensics expert, but I would say bad drinks. Apparently. So what was this? Some kind of wealthy pirate Seita suicide piratas, cult? Yeah, not likely. Not these guys. Chocorito, chocorito. On behalf of Lord Avery, I invite you to my manor. Amanhã, pôr do sol. The time has come. Chegada a hora de abandonar as tretas. O cara jogou o verde de que ia todo mundo virar brother. Aí chegou no dia, os cara fechou o pau. Thomas 2. Henry Avery. Looks like our hosts didn't stick around to clean up their mess. Well, that foi isso. Foi isso, Sakura. Okay, so os caras tomaram todinho sem chacoalhar. These guys sparked a full-scale revolt when they claimed the treasure for themselves. Now they took care of the colonists, but then they had to deal with each other. And I'm guessing things got pretty messy. So, Avery and Two invite them up here to abandon our animosities. Abandon the animosities. Avery makes a grand toast. For God and liberty. Arg, ahoy, mateys, all that. And they all take a swig. Your pau fechou. These two. And just like that, all the treasure of Libertalia becomes the sole possession of two men. Cutscene, eu preciso do banheiro. Pera aí, não vai dar. Pera aí, pessoal, me dá 30 segundos. Tá vendo o chacoalhando? Pera aí. Voltei, ó. Lavei a mão. Tá frio pra caralho, mas eu lavei a mão. Vamos continuar aí. Desculpa aí, meus amigos. E eles todos perished in an instant at this very table. It's incredible. Yeah. I'm sorry. I'm sorry. Okay. So, since our missing hosts aren't here at Two's Manor, we should head over to Avery's. Yeah. Let's go. Cara, é legal que ela é bonita porque ela tem uma beleza. Ela e o irmão do.
Realmente, né, Léo? Ela e o irmão do Nathan, eles têm uma beleza muito humana, sabe? Muito... muito... muito realista, assim. É uma beleza muito pé no chão, sabe? Não é... não é aquele personagem perfeitinho, sabe? For posterity. Honor Among Thieves. Olha lá. Não, no primeiro jogo, né? Não, é Drake's Fortune. Among Thieves é o segundo. E o terceiro é Drake's Deception. O que é um Petrolhead, velho? Eu não sei o que é um Petrolhead. Vai que eu sou e não sei. É, não é, não é uma beleza selvagem, assim. É uma beleza palpável. Slowly. Be careful. I'm okay. I got it. I'll meet you up top. Cara, o mais engraçado é isso, né? A nova mecânica do jogo é que você tem que usar esse tchucu-tchucu aí. Isso é pra gente não precisa usar, cara. Hey. Hi. Nate, that shoreline truck is still there. Yeah, I see it. Keep your eyes peeled, huh? And we are officially inside Henry Avery's house. Então, Cési, mano, nos outros jogos revela, né, que ela era uma jornalista, né? E ela era uma jornalista investigativa desse tipo de caso, assim. Dark End, o que que tá rolando? Não funciona os dois botões de jeito nenhum em nenhum jogo? Ostentatious. Oh, tentação. So why didn't he kill Thomas too? Was he like his right-hand man? Yeah, that's exactly what he was. Can you imagine taking orders from a paranoid psychopath? This sounds like my first job. What, the producer on your TV show? No, my manager from Macho Nacho. You worked at a Macho Nacho? It was a high school job. Did you wear one of those hats? The point is, my boss was a paranoid psychopath. He was the manager at a Macho Nacho. Just watch it, okay? Macho Nacho é um bom nome, né? Não desenho, Sakura. Look, Shoreline barricaded the front door. And left a bunch of muddy footprints behind. Let's see where they went. É isso aí. No mundo do Uncharted, todo mundo nasceu na escala. Bingo. Nossa, cara, a mãe dele vai fazer o ovo da Páscoa pra ele. Ele deixou as pegadas do coelho. Nossa, as pegadinhas do coelho pra ele encontrar o ovo de Páscoa ali. Don't even joke about that. Hello. Ali. Aí ele cai. Nossa, que sorte. Acho que ele ia pular de uma plataforma pra outra ali. Cara, e nenhum driver funciona isso? Esse é um problema real desse controle? Cara, eu acho que teve um... acho que o Atila tinha me falado disso. Meu upload é 40, Léo.
Pelo menos por mais 10 dias, né? Porque daí eu vou sair dessa casa. E aí, meus amigos? Footprints go through this door. Crap, it's blocked from the other side. Why bother barricading their path unless they found something? All right, help me push this open. Yeah. Não sei, na verdade, galera. Na verdade, eu não pude alugar um apartamento porque tem umas mudanças grandes acontecendo aí. Eu comentei de leve no Twitter, né? Vocês viram lá. Então, eu vou ter que ficar um tempo meio que sem casa, assim. Vou ficar um tempo morando na casa de outras pessoas. Tenso. Tenso, mas é o que vai acontecer. Cadê o cara, velho? Cadê o pedreiro? Já? Na teta dela. Não, não é por isso não, Léo. É por causa de umas paradas que eu não, infelizmente não posso entrar em detalhe no momento, mas... Nossa, tem mais um maluco. É, eu não posso entrar em detalhe no momento, mas tem umas mudanças muito grandes acontecendo que eu fui impossibilitado de alugar um apartamento pra mim no momento. Vou precisar morar de favor aí uns dois meses pra resolver umas paradas. Isso talvez prejudique as lives. Não tá definido ainda. Talvez, tá? Por isso que eu não confirmei ainda que as lives vão ter um hiato ou não, porque existe a chance de, na verdade, não ter prejudicado, não prejudicar nada, sabe? Pois é, Thaw, mas aconteceram umas mudanças drásticas aí no último. Que eu não posso anunciar ainda, tá? Mas assim que eu puder, eu anuncio pra vocês. Estamos em negociação. Aliás, galera, ontem completou mais ou menos um ano. Eu comecei a trabalhar na NZN. Esse mês completou um ano. Thank you.
Ah, tem um filho da puta aqui do lado, cara. Nossa senhora. Não, não virei pai, não vou casar, é só coisa profissional, galera. São oportunidades de negócio aí que eu não posso deixar de considerar e são negociações complicadas e que eu espero que vocês compreendam que elas serão para melhor. O cara troca ideia com a galera. O cara morre no Uncharted. Nossa. Morrer. Com essa droga. Ah, Tawan, mas infelizmente a vida é assim, meu brother. Nem tudo a gente pode falar, ainda mais quando envolve negócios, cara. Há muita coisa a gente não pode falar. Gostaria de poder, mas não é esse o caso. Acertei o maluco ali na... Ai, caramba, achei que queria subir. Entrei pra dentro pra você poder sobreviver. Morri. Vou jogar direito, tá bom? Vou jogar direito. Vamos lá, vai. Vou parar de contar a historinha, vamos jogar Uncharted, vai. Tem um maluco aqui, né? Nossa, o sniper deu um headshot. Vamos lá. Eu tô com a munição muito errada, tô com a arma muito errada aqui, cara. Vai. Esse cara pode ser de fora, vai. Beleza, recarregou a pistola. Tem um sniper lá em cima. Opa, cadê esse maluco? Morreu. Paralho. Tem um cara aqui. Morreu. Aparece aí, brother, com essa granada. Isso, Helena, vai. É bem aí que tem que ir. Morreu esse cara. Opa, sniper. Três tiros com essa arma já pra gente trocar. Dois tiros. Opa, sniper. Tá. Aqui veio mais gente, né? Vamos fazer o seguinte, vou matar você na porrada. Vou mostrar que você é um sniper de lixo. Meio que eu vou pegar tua arma, vai. Sobe aí, tá? Cadê os malucos? Acabou.
acabou todo mundo. Jesus. You all right? Yeah. They were just waiting to ambush us. Yeah. All right, let's get that door open. See what they didn't want us to find. Valeu, pessoal. Obrigado. Obrigadão, obrigadão. Tá, eu preciso pegar a arma, cara, porque senão eu vou para as próximas telas totalmente underarmed. Assim quando tá frio e eu não pego blusa direito, eu fico underblused. Tá, e aí? A gente vai na volta na porta lá? Okay, here we go. You ready? Yes. Oh, hello there. What is it? It's a letter. Signed by Avery. Really? Read it. Não joguei, too easy. My loyal subjects, as the sun sets on our glorious paradise, we must endeavor to preserve its riches. The traitorous, too, knows our secrets, so we must act quickly. Destroy the dam, cleanse New Devon. Here we go. Uh-huh. And move my treasure through the passage to my ship. Two and Avery turned on each other. Are you really surprised? I guess not. Here you go. Thanks. Pô, se todas as cartas algum personagem lesse pra gente, né? Let's go find that passage. There's no more footprints. They end here. Okay, so where did they go? Pirate goats. Let's look around. Você pegou o tesouro prato de comida. Sam's lighter. Did he drop it? Yeah, on purpose. Whatever it is we're looking for has to be somewhere around here. There's got to be another way out of this room. Maybe that passage Avery mentioned in the letter. Where's the switch? Nate. Yeah. Did you find something? I think so. Nossa, só mexendo o bagulho. Good thing they figured that out for us. How did you do that? There's a bloody fingerprint right here where Libertalia should be, and I... Here we go. Careful, Nate. Hey, watch your head. Yeah. Oh. Looks like Avery built himself. Eu joguei um arcade do Taiko no Tatsujin esse tempo aí. Yeah, wonderful. Hey, watch your head. Yeah. Oh. Looks like Avery built himself. Eu joguei um arcade do Taiko no Tatsujin esse tempo aí. Yeah, I wonder where this goes. Guess we're gonna find out. This place doesn't look very stable.
cave-in. Look, fresh footprints. They must have come this way. That's a lot of footprints. Baby, they must come this way. Crap. There. Nossa, agora com 20 e poucas horas de jogo, você vai me colocar essa mecânica aqui de... Quer dizer, com umas 12, 13 horas de jogo, sei lá, que é o tamanho do jogo, né? Vai colocar a mecânica de bater na pilha. Que jogo que usa isso, cara? What the hell was that? My money's on Nadine's men. They'll use any excuse to use jogo. Acho que era o próprio Uncharted, né? Yeah, they're pretty dumb. Whoa, whoa, hold up. Whoa, whoa. So, some kind of death trap? Nossa, velho, olha o mortecenado do Mortal Kombat, cara. Dá pra lutar com o Reptile ali embaixo. Just gotta follow their lead. Wouldn't be so bad if it didn't creak so much. Just don't go where the footsteps aren't. What? Just a little preoccupied with not blowing up right now. And unclench. Whew. Tá pegando fogo aí, bicho. Lena, look. Footprints stop here. They must have made it through and it collapsed behind them. Tem uma caixa aqui pra puxar. Qual jogo que vocês estão falando, meus brothers? Meus malandros? Gonna move this out of the way here. Yeah. Damn it. I have to find another way. Fugirei. Eu falo pra vocês, fujam do X-Men Apocalipse no cinema. Viu? Just hold on a little longer. Algo me diz que vem cutscene por aí. You still have Sam's lighter? Yes. Good idea. Come on. Come on, come on, come on. Of course he used it all up. Smoked like a goddamn chimney on the boat right over. Muito lixo, Manuel. Muito lixo. Horrível. You did? Of course. Horrível, cara. Muito ruim o novo X-Men. There we go. Tô entendendo. Ah, ela acendeu lá, agora eu vou lá no escuro, peraí. Oh, sorry. Just one sec. Hello? Over here. Ow. Ow, that's my head. Ah. Tripped. Over here. Ó, oh, acendeu a tocha do Dark Souls aqui, velho. Thanks. Agora sim. Glad you came prepared. Somebody had to. Come on, let's find a way forward. Ela veio preparada, mano. Nice romantic light. Nice preparada. You have a funny idea of romantic. Yes, I do. Mas assim, ó, eu gostei do primeiro e do segundo X-Men, tá ligado? Gostei bastante assim do First Class e do. Hey, this looks promising. Boost you up? E do Days of Future Past. Mas, cara, esse Apocalipse é muito ruim, cara. É muito ruim. Cara, eu cheguei a ficar mal no cinema. Acabou o filme, eu comecei a gritar, cara. Porque eu sentei longe dos meus amigos, cara. Daí eu sentei longe do Luan. Quando acabou o filme, que a tela acendeu a luz, eu gritei lá do outro lado do cinema pra ele falar: Luan, pelo amor de Deus, eu comecei a gritar. Por que que os caras dão dinheiro pra eles fazerem essa merda? Watch your head. Cara, é muito ruim. O Apocalipse é muito ruim.
boneco parece um vilão dos Power Rangers, velho, no cinema. Os caras misturaram tudo, cara. Misturaram tudo. Não vou falar muita coisa porque também, sei lá, se vou dar spoiler. Opa. Whoa. What the hell is this? The hands that stole from me. Wow, Avery's not even pretending to be sane at this point. I don't like this place. Me either. Let's get out of here. Dead end. Dead end. Dead end. Dead end, bitch. Hey, look. Se vocês quiserem, eu conto o filme inteiro pra vocês aqui. Até o final da live. Se não ligar pra spoiler. Are you sure? Yeah. Well, no one likes to know it all. Dois fácil. Como filme é melhor que Quarteto Fantástico? Como história, eu acho que é pior. What was that? Trap. Trap. Avery really didn't want any trespassers down here. Alright, watch your step. Me? You're the one that stepped on it. Fine. Watch my step. Pera aí, pessoal. Só não entendi qual é. Oh, hell. É o fogo, mano. Pisa. God damn it! Are you okay? Yeah, so far so good. Maybe I just stay a little ways back. Yeah. Então passa longe aqui. Ah, mas daí tem esse outro aqui. Crap. You okay? Yeah. Ah, tá. Galera, tá bem mesmo. Now we know what caused the explosion we heard earlier. I wonder so many parts of this passage have caved in. Era pra lá que eu cheguei? Hey, Nate. I found a shortcut. How do you know it's a shortcut? Trying to be optimistic here. Caralho, é sério. Irmão, olha isso, cara, na boa. Olha essa iluminação desse jogo, velho. Meu pai do céu, velho. Meu xablau de morango. Você já zerou, tio Easy? Avery's decorated this chamber too. More human mobiles. Damn it, more mummies. Don't explode, okay? Just entendi. Careful. Cara, é opcional não explodir isso aqui? Tô nem chegando perto, cara, com fogo. Oh, this can't be healthy to breathe. Fine. Fine. I wish I'd brought earplugs. Am I yelling? Back on the trail. Footprints go this way. Flare aqui. Be ready for a fight. Oh, I always am. Já fechou então, tio Easy? No, would you calm down? You calm down. Hey, guess these guys weren't paying attention. There's no sign of Sam. Elena, get down! Se
Espero jogar uma granada aqui. You idiots trying to bring the whole place down! Ai, peraí, tem maluco treteiro aqui. Sei como é, você pira na platina? E aí, a Helena vai conseguir matar ele? Vou tentar jogar mais assim, vai. Você não tá mais agachado? Quebrou a parada. Jogar a granada, ele derrubou a granada no meu pé. Cara, essa arma é boa. Tem munição pra essa bagaça? Ah, pode crer, Tio Easy. É, aí é outra pira, né, cara? Eu realmente não ligo pra platina, de verdade. Eu na verdade, dificilmente eu jogo, zero no jogo duas, mais de duas vezes, cara. Ai! Nossa, tá louco, Tom. Tá louco. Hora de jogo num jogo single player, cara. Não consigo, jamais consigo. Um jogo single player jogar 550 horas, não consigo. Admiro. É outra pira. E aí, Denise? Cara, eu acho que vai ser difícil na minha vida eu bater o número de horas que eu tive em Street Fighter 4 no jogo. Acho que vai ser o jogo que eu mais vou ter jogado na minha vida. De novo. Provavelmente até o fim de meus dias. Ah, não dá, esse maluco. Oi, virei um. Eu sei como é que é, galera, o vício, mas eu não conseguiria fazer isso com um jogo single player, entendeu? Mas você tá jogando Metal Gear Online? É porque pra mim Metal Gear 5 é Metal Gear 5. Metal Gear Online do 5 é o Metal Gear Online do 5. Eu tô parado, entendeu? Invasão FOB é um single player disfarçado de multiplayer, né? Hate to see this guy's Christmas tree. I don't see any footprints. We must be on a different route than the others. Let's see if we can catch up. Pera aí, galera, me perdi aqui. Parei pra dar uma olhada no chat. Perdi. Cara, o jogo que eu tenho mais horas na minha vida é Street Fighter 4. Eu devo ter entre 6 e 8 mil horas em Street Fighter 4. Oh. Hey. Ô, Léo, você consegue ver quantas horas você tem de Hearthstone? Ele mostra no perfil? This was one of Avery's guys. Dead men tell no tales. Eu gosto dos jogos que mostram.
Hearthstone você faz um ano e pouco, né? Você deve ter umas 2.000, 3.000 horas. Primeiro ano de Street Fighter 4 eu fiz acho que 3.000 horas. É, Manuel, tenho sem sacanagem, tem entre 6 e 8 mil horas de Street Fighter 4. Por aí, mais ou menos. Acho que é aqui mesmo. Looks like a fight broke out. Yeah, two's men versus Avery's. Toda a galera que joga Street competitivo é por aí, cara, é de 4 mil pra cima. Galera que joga, tipo, LoL competitivo também, deve ter aí... A galera que joga LoL Pro deve ser 10 mil horas pra cima. Some kind of key. What's that note? O que você tá fazendo aí, Léo? Right. Ah, caguei. From two to his men. Vambora. We can use the key to get out of here. That's good. Ah, tem um puzzle. Hmm. There's some symbols on the back. Well, let's go find a keyhole. Bora lá. Vi, CS, mano. Oh boy. Claro, Loading Bad. Pode tirar agora, brother. Manda a pergunta aí se eu... Cara, eu não entendi o que ativa isso aqui, cara. De verdade. É uma parada no chão. Primeira vez, tio Easy. Vou fazer o seguinte, cara, vamos chegar perto, vai, ativa, daí a gente vai ficar fora, vai. I'm okay. Nem me mexi, explodiu o bagulho. Eu ia lhe chamar um time de futebol. News Old Boys da Argentina. How about you? This guy had some serious trust issues. Whoa. Oh God, oh God, oh God. Ei, Léo, morri. Fui ver o bagulho do Léo, morri, gente. Nem vi o que era, Léo. Thank you. Quite as creepy as all the hanging bones. Still, it's a little creepy. Yeah, maybe 3 out of 10, though. I'd say 4. Really, 4? Mm-hmm. Crash Team Racing. A galera tá falando que tem o Crash aqui no Uncharted, podia ser o Crash Team Racing. Eu ia lhe chamar enquanto corria a barca. Loading Bad, eu comecei a jogar faz pouco tempo e jogo de Gai. Eu só consigo fazer o BNB, queria saber o que mais dá pra fazer. E eu tô tendo dificuldade pra passar o que eu consigo fazer no Training Stage em prática. Não consigo pensar na hora. Tá, primeira coisa, o que você pode fazer com o personagem, muito mais do que eu te falar, cara,
Tem aí anos e anos de jogo, né? Então, eu recomendo que você veja os vídeos do Kiryu Tsukimiya. Não sei se você já viu esse jogador. Primeira coisa, pra você poder ver o que o personagem faz. Tá aí, como é que eu vou me guiar agora sem pegada? Ah, tá, tem o papel, né? Cadê? Acho que é aqui mesmo. The symbols match the ones on those posts. Two showed his men how to get past the traps. Tá. Tem que ver qual que é o símbolo que tá aqui. Ah, ele tá em áreas, né? Ali é o símbolo de um barco, símbolo da cruz. Tá. O símbolo da cruz é só o quadrado ali. O símbolo do barco, as duas áreas quadradas da entrada. Peraí, Tawan. O símbolo da... Cadê a caveira? Aqui é a caveira. Então, beleza. A caveira, eu ando aqui. Caralho! Eu ia lesamar enquanto corria a barca. Tudo isso que eu fiz. Olha lá, velho. Barco, ó. Então. Ai, tá de ponta cabeça os bagulho, velho. Tá pra lá. Pera aí. Então a caveira tá pra cá. Então é aqui. Aí aquelas duas ali estão livres, né? Tipo, posso pisar aqui que eu tô livre. Beleza. Aqui a caveira tá virada pra mim. Se a caveira tá virada pra mim... Pera aí. É a boquinha... Esse aqui tá livre também. Okay, e esse aqui também. We're off to a good start. Follow my lead, então, beleza. Okay? Just be careful. Ali é... I'm always careful. Barco. Says the guy who set off every mummy bomb in this place. Cruz. Well, no, not a lot Cruz of é zica, velho. Ali é cruz também. Vixe, velho. Barco, barquinho com a bunda pra baixo. As duas partes de baixo da bundinha do barco é segura. Então aqui e aqui é seguro. Ali é cruz. Cruz é só merda. Caveirinha. Parte de baixo. Acho que eu posso passar aqui. Isso. Parte de baixo da boca da caveira é zica. Então eu posso por aqui, ó. Aí, velho. Eu ia desamar. In your face, Avery. E ela vem daí? Cadê ela? Então, Loading Bad, pegou o nome do Kiryu? That's our way out of here. Primeiro, só me certifica se você conhece ou não o Kiryu. Are those the rest of Two's men? Yeah, gotta be. We know Avery likes to make an example of his enemies. Definitely likes making exploding mummies. Yeah. Let's tread carefully in here. Jamais teria Denis Mara. Tô brincando, teria sim. Keyhole? Key. Wait. It could be a trap. We really don't have much of a choice. Oh, but I have a good feeling about this one. Yeah? Do it. You see? Well, at least we didn't get blown to bits. Shit. You didn't bring a knife by any chance, did you? No. Oh, but that guy's got a sword. Here, help me swing this thing. Ah, é porque as caveiras vão começar a explodir. Damn it.
Conveniente, né, Denise? Bem ali tava. Corrida no Tatsumaki ainda, velho. Vai, vai, vai. Virou crash mesmo, realmente, Manuel. Muito crash. Homenagem, né? Boa noite, pessoal, que tá chegando na live aí. Boa noite, galera. Obrigadão pela companhia. Estamos aqui quase terminando Uncharted 4. Lena? Hey! Hey! Lena, come on! Lena! My hero. Oh, no, you didn't do that. No! That's not funny! Oh, you have Horizon Zero Dawn, too easy. She gave me a goddamn heart attack. Oh, let me listen. Sounds good to me. You realize we're now even for everything I've ever pulled, right? Yeah, like ever. No, not by a long shot. Nossa, cara, ela é muito linda, cara. Gosh, you've got mud everywhere. Ela e o irmão do Nathan, tipo, o Nathan ainda tem aquele aspecto, tipo, não teria como alguém existir assim, mas ela é... Cuphead eu quero jogar muito também na E3. If I ever tick tack, I think I had a heart attack. It's gotta be Sam. Come on. I think I had a heart attack. At least the gunfire means he's still alive, for now. Is that a galleon? Yeah. Galera, não sei se vai dar pra terminar hoje não, viu? Talvez a gente vai ter que fazer uma outra livinha pra... Faltam 3 capítulos. Sexo anal! Já sei o que você tá falando, Sakura. Tá falando... Ah, esse meme é comédia. Nossa, que boniteza, velho. Looks like we can get down this way. Ih, Sakura, eu falar pra você que dentro das referências das internet eu tô por dentro, viu? Olha lá a treta. Já me viram? Ah, é só atrás do Sam. Sam. Cara aqui, velho. Ah, eu tenho que me preocupar não só com o meu irmão, né? Eu achei que era só com o meu irmão, que eu ia matar os caras de poste ali. O capítulo final, ele é um capítulo meio de final, assim, ou você joga? Cover, go!
7 pontos. Guarda, não deveria ter ficado. Nossa, é totalmente aberto. Totalmente aberto. Sair. É, já melhor eu já descer pra... acesso à arma deles, que esse era um grande problema, né? Eu tava sem missão lá. Não, não! Puta, eu morri. Não. Ai, chota. Gotta find a way to the beach. Find some cover! Ah, saquei, too easy. É, então galera, acho que eu vou jogar mais esse capítulo aqui. E aí talvez amanhã a gente faz uma live final aí de uma horinha pra fechar o Uncharted. Não era isso. Estou tendo meus problemas aqui com o controle. Nessa parte. Agora vai. Não, cara, de novo, mesmo problema, velho. Tô sendo burro, tô apertando X pra pular a parada. Tá vindo os caras pedreiro, velho. Por isso que tinha tanta munição, tanta granada aqui. Pera vida, velho. A
Agora eu preciso sair daqui. Aqui tá vindo os caras pedreirão. Aqui, ó, a granada. Pega a granada, velho. Beleza, dá pra pegar uma arma desse cara? Cara aqui, velho. Sai, Nita, sai, Nita, sai, Nita. Tem mais granada? Vai, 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 vai. Ah, tem um chineiro Ney aqui, velho. Que granada, que granada. Beleza, agora sim. A arma que dá pra tretar com esse maluco aqui. Ô, brother, chega aí. Tem dois caras. Vou dar um papo aqui, brother. Vou trocar ideia aqui, irmão. O mais grande eles são. Beleza. Tá. Daí que tá tenso aqui. Uma baroca aqui. Aqui é a arma do maluco, velho. Pega a arma do maluco. Gente do céu. Dá pra você pegar, por favor, arma do cara. Aí. Now we're talking. Essa parte que vocês andam em linha reta. Vai, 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 vai. O que, que foi, Manuel? Pera aí que o bagulho tá louco aqui. Tá, pelo jeito não dá pra... Acho que não vai adiantar pra nada, tô andando devagar à toa aqui. Chegar na água aqui, ele não vai conseguir carregar a arma do brother. Pô, vai. Ah, pois é, Manuel, não consegui pegar a arma do cara ali, velho. Valetado aqui. You okay? Yeah. I'm okay enough. Bem? Now let's find your brother. Yeah. A
Adiantou, serviu de alguma coisa trazer arma pra cá, né? Ó, dá uma dropadinha de frame aqui, ó, nervoso. Pega, velho. Isso. Tá, vai, vambora, vai. Hey, we can squeeze through here. Quero jogar o alien. Here's your answer. Ah, morri. Ah, a porta fechou, não dá pra voltar ali. Cara, não dá pra voltar. Jogarei também, Manuel, é muito jogo, velho. Shop. Quase 3 pet shops seguidos ali, né? Calma aí. Cadê? Calça. Shit, he's pinned down. É a cena stealth, né? Não. Meu irmão está sendo morto, mas eu matarei vocês na porrada. Sam! Stay put, we're coming to you! Esse aqui é duas loucas? Não é. Sight for sore eyes. Yeah. How about we get off this damn beach? Cadê? Huh? Absolutely. Acho que eles quiseram deixar mais realista, sei lá. Ah, tem uma escada aqui, velho. Did you find my lighter? Nossa, que pet shop foi esse, hein? Acho engraçado que esses caras de branco parecem o Sam, tá ligado? Capacetado, né? Mais um lá, aquele lá acho que tá capacetado. Tá capacetado pra trabalhar aqui.
saiu dando tiro já. Tem que fazer, né? Ah, meu irmão, agora. Agora é outra parada. Quem que eu vou usar? Do helicóptero, quero que venha o helicóptero, velho. Cadê o helicóptero? Quem tá atirando em mim, velho? Cara, de onde tá aquele estilo? Negão. O cara não morreu, velho. É, o cara não morreu. Eu dei um tiro de lança-foguete a 10 metros do cara, ele não morreu, velho. Valeu, follow, tchau, Gabá. Obrigado, meu velho. Pera, velho. Já lido com você aí, ô brother. Ah, cadê o lança-fogueta? Ele vai vir aqui, Nathan. Você tem granadas. Aí, beleza. Valeu, Ti. Obrigadão, cara. Seja bem-vindo aí. Valeu, meu velho. Vai voltar da mesma cena. Eu já tenho que sair do... Eu fiquei muito tempo no cover. Ok. Aqui. Aqui onde, Helena? Ah, beleza. Vai. Não é pra ficar apertando, né? O karma de 6 tiros. 6 tiros, 6 mortes. Nossa, velho. Corram, tudo bem. Ele faz assim, ó. Tudo bem, corram. Tudo bem. Meu Deus, pai. Ai, é de nadar aqui, velho. Achei que era cutscene. É na portinha aqui? Ou sai pra fora? Eu vou morrer, gente. Vou morrer. Cadê a bolha dos... Aqui. Cadê a bolha do Sonic? Morre. Bonecão do poço na água. Tem PS4, Ti? Tá aberto aqui. Não tá, velho. Aqui também não, velho. Ué. Morrer no meio do mato. Tá. Não serve pra nada. Vai, Neita. Aí. Massa, Ti. A galera tá virada no The Division, né? Você viu que foi confirmada a continuação do The Division? Não tô pra nada. PS4.
trucks did you bring, Ray? Eles. Ah, eu fui pra trás. Eu acho que aqui eu não vou enfrentar, né? Puta, é tudo inimigo isso aqui? Realmente atravessar, fatiar e ficar desse lado. Ó. Esconde, esconde. Ah, não tem onde se esconder. Você tem que voltar, tem que realmente atravessar, fatiar e ficar desse lado. Que ele volta no meio da treta, né? Ele já dá atalho aqui. Vai, vai, vai. Puta que paralho. É isso, né? Eu tenho que pegar e dar um chablau no... Puxar, velho, vai. Pega a pistolinha, vai. Um, dois, três. Ai, caralho. Ai! Carro agora, né? Esconde. Aí, beleza. Pega o nosso foguete. Aê, Brasil. Aí também demorou, né? Agora a munição dos caras. Ai! Agora foi. Mas eu não tenho arma pra enfrentar ele agora, né? Na cena de fogo, né? Vai, Nathanael. Vai, Nathanael. O bagulho vai ser 3D mesmo. Não vai ser só de cozinha pra trás, não. Chablou. Olha isso, até nessa cena é calculado. Você viu que ele usou o efeito lá de passar a mão na parede? Jogou bastante na parede? Ixi, morri, velho. Não conheço, Manuel. Boa noite, galera. Estamos aqui na cena tensa aqui já nos capítulos finais de Uncharted. Se você não conhece o canal, clica no follow aí pra saber quando a gente entra ao vivo. Acompanhar sempre as treteiras que tá rolando aqui nas lives.
keep going. Vai. De arte é baile de favela. God and liberty, asshole. Yeah, it sounded better in my head. Nice work, kid. Yeah, thanks for the yes. assist. Essa cena toda é uma puta homenagem a Crash, hein? Please. Ah, pega no meu e fala que é teu, rapá. Good to see you, kid. Right in the nick of time. Yeah, well, got a little antsy waiting around to hear from you two. No, we gotta valeu, Ti, brigadão. Hey. Hey. Are you okay? Yeah. Are you okay, Buster Wolf? We heard those explosions, we thought. Yeah, that's all this guy. You saved his ass again? Naturally. How are you doing? Good. Good. There were some close calls, but, he covered me. É, agora você, né? Hey. Hey. How's that? Oh. Bullet grazed my shoulder. Yeah. You? Cliffside grazed my face. Boa noite, Denise. So how'd you lose Rafe? He led his crew right into one of Avery's traps. Smart. Hey, look. About the whole Alcazar thing. Hey, just, we gotta save that for later, okay? Which way? On the beach, other side of this town. Okay. Good. I hope all that ruckus didn't attract any attention. Whoa. Sorry. What are we doing? What do you think we're doing? We're getting the hell off of this rock. Right. We could do that. Or we could head in that direction, which is a shortcut. Shortcut to what? To Avery's treasure. Oh, wow. I mean, Rafe's got to go all the way around, but we can hey, just... screw Rafe. Hey. Victor, with all due respect, maybe just you leave just this... don't know when to quit. Look, we're all here for the same reason, right? Right? We didn't come after the treasure. We came after you. And I appreciate that. I do. But we're good. And we've got the lead for now. We can do this. Nathan, come on. Huh? Look around. Okay? Avery scuttled every last ship on this island. You know why? Because he was hell-bent on keeping his treasure. Exactly. No matter the cost to the others around him. Because he didn't want anyone to follow him. Because he was leaving. Look at this. Okay. I found his map of the island. Okay? That's his ship right under that mountain. That's where our treasure is. And it is exactly where Rafe is headed right now while we stand around here and argue like idiots. What if he's already left the island and his ship sunk somewhere out there in the middle of the ocean? Then we find out where it got sunk. Oh, boy. How long we been chasing this thing, huh? You and me. No offense to these guys. But they don't get it. Actually, Sam, they do. Really do. Okay. Trust me, they've seen this kind of obsession before. Sam, we're not those kids anymore. We're not. And we got nothing to prove. Victor, where's that plane? Right this way. Ué, não começa o capítulo novo? Is it far? Not very. Just through this port town. Yeah.
What if Shoreline set up an ambush by the plane? They didn't. And what makes you so sure? Because they're heading. Teve uma live, né? Eu fiz uma live de 10 horas. For the treasure? 10 ou 11 horas. Foi 10 horas, foi das 3 da tarde às 3 da manhã. This way. Nossa, que saudade de fazer isso, cara. Sabia que eu não tô podendo fazer isso. It's a long drop. How did you get here? I hopped down a few of these walls, but I guess we'll have to find another way around. Cadê a notificação de capítulo? What the hell was that? That came from the mountain. É, foram 12 horas, foram 12 horas, isso. That means they're blowing themselves up. No, it means they're quase 12 horas. Hey, come on. Let's just stay focused, huh? What if Shoreline set up an ambush by the plane? They didn't. And what makes you so sure? Because foi no terceiro beta isso. For the treasure. This way. There she is. Nunca agradeci tanto por ter um pote com melancia em casa, cara. Eu já tava zumbi já sem comer. Galera, acho que eu não vou zerar hoje não, senão vai acabar muito tarde. Essa semana resolvendo todas as tretas aí, eu não tô podendo ir com as lives até muito longe. Então daí eu tento terminar amanhã. Tô esperando chegar aqui no começo do próximo capítulo, que eu acho que vai ser o 20 ou 21. E aí? Lá em cima não é, né? Caramba, do que, Tawan? De Street? I jumped down from up there, but it's too high to get back up. Yeah, maybe there's something we can put under it? Será que tem alguma coisa que a gente pode colocar embaixo? Agora que nós estamos em quatro pessoas, nós podemos empurrar coisas maiores e não apenas caixinhas? Give me a hand, Sam. All right? No, thanks. We got it. Subi escadinha. Vai, velho, sobe. Ó, virou Gears of War agora, nós quatro. Cara, o Gears 4 não saiu ainda, né? Saiu só o beta do multiplayer, né? Hey guys, through here. Whoa, check that thing out. It's like a sky rail or something. Think it still works? Por que, too easy? Cara, eu vou falar pra você, eu achei que não teria problema jogar em inglês e com a legenda em português, achei que o pessoal não fosse achar ruim. Mas eu vi que muita gente achou ruim e acho que na próxima vez, apesar, eu não sei o que eu vou fazer, sabe? Mas no geral a galera não... não era pra grudar aqui, velho. É o seguinte. Maybe if you could get to that wooden platform down there. Joga lá. I got an idea. Nathan, give me a hand. Okay.
As vozes originais desse jogo são espetaculares, cara. Okay, Victor. Nossa, os caras vão fazer um tipo um tartaruga ninja. Yeah, we'll hold it down. You jump across. You're not gonna drop me, are you? Tempting, but no. Oh, maybe. Tipo, eu pulo ali? Made it. Nossa, a galera reclama muito, cara. Mas assim, aqui no Brasil é indiscutível, tá? Que. Okay, we're ready. Ah, tá. Que é melhor jogar em português. You guys all right? Yeah. It's like a roller coaster. Come on up, Nathan. Vi sim, Manuel. Ah, parece que dá pra subir por ali. All right, Nathan, you climb on up. I'll grab you. Ué, então me graba, então. Tem que me jogar. Nossa senhora. Nossa, como depende da câmera, velho. Just jump, I'll catch you. Let's go. No. No, no, don't you even think about it, you hear me? I'm sorry I got you into this. All of you. Hey, all that doesn't matter anymore, okay? Just jump. Pediu lunch, Sessman. Gotta see this thing through, Nathan. Sam, hey, listen to me. If you do this, I'm not coming after you. You hear me? I'm sorry. Sam! Called you bluff. He's gonna get himself killed. Come on. She's probably right. Of course she is. O irmão dele foi cuzão o jogo inteiro, né? Up here. Maybe we can head him off. I'm gonna save him, or I'm gonna punch him. All right, let's just worry about the saving part first. What the hell is he thinking? I mean, after everything that we... Wasn't this enough? Let's just find him. Maybe we can get over that wall with this. Come on. Here, we got you. Então vamos aí, brothers. You ready? Nossa, Nutella com bacon tá louco, mano. Tudo tem limite nessa vida. He's got it. Não sei, Léo. Não sei se fizeram. Tem go. No, I got it. Que aí vai separar aí. God damn it. Now how the hell are we supposed to get up there? We don't have enough time. Nate? No, not by yourself. Look, I'll come right back, okay? Look, he is not gonna leave without a fight. Well, then I'll fight him if I have to, but either way, I'm bringing him back. Just get the plane as close to the mountain as you can and be ready for a quick getaway. Like there's another kind? It's not fair.
Doing the dishes. We take turns. Don't even think about not coming back. I love you. Aww. Eu te amo, meu amor. Você é tão linda. Same to you, cowboy. Aww. A peixinha. Ai, 21. Galera, vamos parar a live por aqui. E, apesar de tudo, amanhã eu tento fazer a live para fazer o 21 e 22. Não tenho certeza absoluta que eu vou conseguir, mas eu vou me esforçar para conseguir. E no fim de semana temos aí a transmissão da Stanfest aqui no canal, hein? Torneio de street que o Daigo participará. Transmissão oficial em português do Brasil. Beleza? No Facebook e no Twitter eu vou postar horário que eu vou começar, como sempre, né? Vocês já estão ligados. Pessoal, muito obrigado pela companhia aí hoje. E amanhã a gente dá um jeito aí. Vamos ver de terminar o game, beleza? Boa noite pra todo mundo aí. O Tio Easy que tem aula amanhã às 7h50 aí. Pra quem tem que trabalhar também. E vou narrar, Manuel. Vou narrar o Stanfest. Narração oficial aí, português do Brasil. Beleza? Noronha, não mudei. E não vou mudar. Aconteceu umas paradas aí que eu vou ter que ficar 2 meses mais ou menos sem casa. E bem possível que eu more na casa do Léo aí um tempo, ou na rua, tá? Vou montar uma barraca. Beleza? Boa noite, pessoal. Obrigadão, viu? Abraço. Thank you for your cooperation. Good night.